Então, bora lá que você tem essa capacidade de falar francês. E aí também, uma das nossas grandes ferramentas são os momentos fora do comum. Férias, feriado, final de semana, noites. Esses momentos em que você não está tomado ou tomada pela sua rotina da mesma forma, chegou a hora de você fazer esses momentos valerem a pena. Então, o que que a gente tem que observar aqui e começar a aproveitar? É que não existe uma separação muito grande, não deveria existir, e aí esse é um dos grandes erros da galera, né? Entre o momento em que você vive e o momento em que você estuda. Você deveria conseguir trazer o contato com a língua francesa para o seu dia a dia. E às vezes, pode ser que no seu dia a dia você precise forçar um pouquinho. O que significa forçar? Forçar a barra, criar um novo hábito. E é disso também que nós vamos falar hoje. Pour pouvoir parler français, para você poder falar francês, você precisa criar o hábito da língua francesa na sua vida. E isso não é uma coisa penosa. Qual é a coisa que você mais gosta na sua vida? Atividade, alguma coisa que você gosta? Ir para França, ler, cozinhar, correr. Olha lá que massa, a gente já tem duas pessoas que amam correr. Fotografia. Tô na praia ouvindo. Imagino que você gosta de praia. Eu preciso te dizer que essa é a maior ferramenta que vai te fazer falar francês. Faz a diferença total o quanto você vai trazer dessa coisa aí que você falou para o seu contato com o francês. É, quando você realmente usa essas coisas que você mesmo está me falando, que são importantes para você, que você ama, que você curte, que você gosta de fazer e traz o francês em conexão com essas coisas, você não só evolui no francês, mas tem um ponto que é fundamental: você mantém o francês na sua vida. Qual que é a cagada que as pessoas fazem? Elas aprendem francês e aí elas estudam, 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 passa em prova, ou às vezes não passa, mas enfim, fica estudando, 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 e um dia fala assim: pronto, agora eu falo francês, deixa eu guardar o francês na gaveta. A questão é que se você guardou o francês na gaveta, ele vai morrendo. E isso não acontece só com o francês, mas com todos os idiomas. É natural. Você precisa manter o francês vivo para que o francês te faça viver experiências incríveis. Então, se você gosta de ler, você precisa criar o hábito de ler em francês. Mas férias, feriados e final de semana são bons momentos para você começar a criar um novo hábito, uma nova rotina, porque você não está num automatismo, sabe? Então, dá para você mudar algumas questões aí da sua vida e depois mantê-las mudadas. Esse que é o nosso foco, não adianta desmudar na hora que volta à vida normal. Então, manter isso aí na sua vida por um longo período. E você mantendo isso por um longo período, o resultado que você vai ter, que você vai obter, é impressionante, incalculável. Então vamos lá. Tu aimes lire, primeira coisa, você gosta de ler. O que você pode começar a ler em francês, a depender de cada nível que vocês estão? Às vezes eu recebo perguntas: ah, eu queria um livro facilitado, daqueles de idioma facilitado. Posso ser sincera com vocês? Hoje é o dia da sinceridade, hein? Quando eu estava aprendendo inglês em uma escola tradicional e me faziam ler esses livros, eu achava um porre. Eu nunca achava aqueles livros legais. Olha que loucura! Eu sempre achava um saco ler aqueles livros. Tipo, não era um livro, não era um tipo de livro que eu de fato tivesse prazer lendo. Então, a minha primeira pergunta, eu volto a você: o que você gosta de ler? Porque se você não ler o estilo que você gosta de ler, se você não procurar se alimentar primeiro disso, a tendência é você desistir. Outro ponto, ó, Dili está estudando os verbos. Não, Dili, não! Não estude os verbos, não estude francês a partir dos verbos. Os verbos têm que vir em outro momento do aprendizado. Eles vão ser necessários. Todo mundo fala com verbos, você vai precisar falar com eles também. Mas você não pode usá-los como ponto de partida do seu estudo. Você tem que encontrar os verbos no meio do caminho. E aí, para isso, a leitura é uma boa ferramenta. Por exemplo, crie o hábito de ler coisas curtas no começo. Não pega um livro se você nunca leu um livro em francês. Em algum momento você vai ter que pegar, mas você não tem nenhum hábito da leitura. Você nem sabe se você consegue ler uma página inteira. Você não tem o hábito de ler em francês. Como é que você vai começar lendo um livro inteiro? A Elisa falou que não é para ler livros. Não, não estou falando isso. Falei que primeiro você cria o hábito. Depois você aumenta o hábito.
O hábito você precisa criar repetindo uma ação pontual. O que é mais fácil, minha gente? Eu pegar um livro gigante, sei lá, 250 páginas, 290 páginas, e sair lendo, sendo que eu nunca li, e aí eu vou sempre ficar num estado de frustração, que me falta não sei quanto tempo para conseguir ler o livro, ou você cria o hábito da leitura e vai aumentando, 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 sem nem mesmo você perceber. Aí tem gente que me fala, bom, mas o que eu gosto mesmo com o francês é de ouvir música. Só ouvir música, colocar a música e sair vivendo a sua vida não vai fazer você falar francês, mas a música é sim uma excelente aliada. Eu duvido que alguém aqui não escute música, eu acho que quem não gosta de música é muito doido. Então, se você gosta de música, pode ser que você nunca tenha encontrado ainda música em francês na sua vida. E se você jogar música em francês na internet, vão aparecer músicas que eu pessoalmente adoro, que é Charles Aznavour, Edith Piaf. Pode aparecer umas coisas mais recentes também, Luan, Zaz, enfim, outras tantas, mas talvez você não goste desse estilo. Então, pense qual é o estilo que você gosta. Gosta de rap? Coloca lá, rap em francês, en français. Você escreve tudo o nosso melhor amigo, c'est Monsieur Google. Lembra que sempre o que eu estou trazendo para você é que primeiro você tem que gostar da coisa para manter o ritmo, para manter o contato com aquela coisa. Gosta de cozinhar? É receita em francês. Gosta de ler? Começa lendo jornal em francês, começa lendo poesia em francês, pequenos contos em francês, depois você pratica livros em francês, etc. D'abord, je dois aimer. Primeiro, eu gosto daquilo. Depois, eu vou criando o hábito, né? À medida que eu vou gostando mais. Nem namoro. É a mesmíssima coisa. Você encontra lá a pessoa pela primeira vez. Aí você deu uns beijos na pessoa, não sabe se gosta, se não gosta. Tá meio gostando, ficou meio interessado. Com francês é a mesma coisa. Aí você vai encontrar de novo aquela pessoa. Encontrou de novo, gostou mais um pouquinho, né? Ficou pensando na pessoa. Eu quero que você fique pensando no francês. Ficou pensando na pessoa. Daí tudo, você escutou uma música brega, lembrou da pessoa. Aí, enfim, quanto mais você alimenta essa paixão, mais apaixonado, apaixonada você fica e mais resultado você vai ter com o seu francês, trazendo para o francês de volta. Lembra, o que eu estou te falando não é mágica. Não é que eu fique ouvindo música francesa o dia todo e saia falando francês. Mas se você não tem nenhum hábito de fazer isso, você não vai falar francês. Você precisa trazer isso para a sua construção de um hábito cotidiano. O quotidien, comme on dit.